só bagalice. Vai tudo pra lá. Ainda bem que tem essas coisas de terra. É verdade. Você tava fudido. Aí tu veio bem, Mairinho. Não sou bom. Aí, ó. Já era. E aqui? Ô, Ney, sai lá! Agora foi aquele ali. Puta. Aqui. Caralho, já faz Sai. uma bicuda. Pode dar pra ele um pedaço. Ah, Zé é um puto. Olha o que ele mordeu no meio. Não tem o que fazer. Que raiva do cachorro. Joga longe pra ele ir embora. Vou ter sangue lá na saída pra mim. Outro tio deu pra tirar aí.
Voltamos às gravações depois daquela carne que nos deixa triste de tanto comer. Com tanta arma por aí, ó. Meu parceiro Gabriel resolve tirar de estilingue, bodoque. Essas coisas de preto.